E como é que tu tá conciliando essa agenda com a questão lá da Câmara? Mano, tá fudido, mano. Tá tu não dorme praticamente, né, mano? Eu chego em casa tarde, porque eu tenho muito evento à noite, sabe? Eu faço, pra essa VIP festa. Sim. Eu chego tarde, 3 da manhã e tal, ainda vou bater um charque, eu bato toda noite mesmo que sou desses. Já sim, já não. Bom de cama, né, mano? Dorme pro lado, né? 3 meses sim, 3 anos não. Não, nem tu, 1 mês. E aí, eu tenho visita na... Olha aí, pô. Ele vai cagar agora. Ah, os que vai mijar, você vai mijar, é. Bora, pica frouxa. Mano, porque na verdade eu faço publicidade, muita propaganda. Tenho trabalho na Liberal, né? Trabalho na Liberal. Tenho trabalho do político, tenho que visitar a vida de uma família carente, uma comunidade, reunião política o tempo todo. Eu tenho que ir na secretaria, falar com o secretário. Se tem um buraco, vou conseguir, eu tenho que ir lá falar com o secretário. Por telefone o cara não resolve, tem que ir lá pessoalmente. Secretaria de transporte, de urbanismo, secretaria de saneamento, de saúde, conseguir uma cirurgia. Então, audiência com eleitor, ou com seguidor mesmo, não vou ter programa na BR à noite. É, mano, então a minha agenda é cagada, mano. Eu não consigo nem, às vezes nem consigo almoçar em casa, com muita frequência. Saio de casa muito cedo, chego muito tarde, tá puxado pra caramba, entendeu? Porque eu tô aprendendo fatura. Às vezes eu tô fazendo stories nos Jurunas. Aí tenho que voltar pra gravar uma propaganda em Marituba. Aí de lá o Pecora sim. Então é meio puxado demais, entendeu, mano? Quem organiza a agenda de vocês? É. Tu que é o assessor, vamos dizer assim? Tu que é o cara que não responde o contato dele? É ele. Manda é muita mensagem. Porque na verdade é difícil filtrar, né? Não é só é porque mensagem é publicitária. As pessoas confundem muito lá na hora. Porque aquilo é um contato comercial. Só que vê gente pedindo. Carro, gente pedindo casa. Eu não tô mentindo, é sério mesmo. Eu imagino. Mas o cara chega assim, peraí. Pedindo dinheiro. O cara é vereador, aí ele chega assim, pô, olha, eu sou seu fã e tal, mas tu me arruma lá um carro pra eu. É assim, aí ele fala, tipo assim, desse nível assim. Poxa, amigo, eu votei em você, minha família. Aí eu coloco, poxa, se ele fosse doar pra todo mundo que votou nele, ia ser 4 mil carros que ele tinha que doar. 4.700. Sortidão de prêmio, né? Tipo... Pois é, aí as pessoas pensam assim, que o cara é vereador, tudo mais, tá na mídia, e pensa que ele. A mulher às vezes pede, por exemplo, R$200. Pô, gente, não tem. Como assim vocês não têm R$200? Só que ela se esquece que antes dela veio 500 pessoas naquele mesmo dia pedir 500. E 100, tem cada pedido. 9 mil reais, mano. É os pedidos assim, mais absurdos que pode imaginar. As pessoas falam. Galera, os pedidos mais bizarros. Não, pedido mais bizarro. Não, vou fazer um rank pra ti aqui, olha. Já pediram, o cara pediu uma moto. Não, é sério, o cara pediu um avião, pediu arrumar um avião pra buscar um pessoal que tá não sei aonde. O cara já queria uma moto. Bob, eu não quero te pedir dinheiro não, mas só me arruma uma moto. Aí eu pensei, meu, como é que a gente compra uma moto? Aí tu deu a loja, dinheiro. Assim, olha, parcela lá, tal. Aí, já pediram... Na Mônaco. Já pediram... Um abraço pro Guerreiro, né? Zé Guerreiro da Mônaco. Guerreiro, forte abraço. Guerreiro. Já pediram casa, já pediram celular... Já pediram televisão, a mulher falou um dia desses, desespera, pelo amor de Deus, me arrume uma televisão, que a minha filha quer muito assistir o vídeo de vocês, não tem jeito de assistir, eu tô desesperada. Fala, amiga, a gente não tem como lhe dar uma televisão. Poxa, mas eu vou tentar. Aí já vem assim, com esse papo aí. É verdade. Tem uma mulher também que pediu, Edas, pra eu fazer um, porque o marido dela era muito meu fã, deixou ela. Uhum. Ex-marido, na verdade, então ela queria que eu fizesse um vídeo. Foi. Pra convencer ele a voltar pra ela. Eu mostro o cara assim, de desgraça. Livramento, né, Bob? É livramento, né? Não, o que Deus fez, eu não vou desfazer. Um sinal, né, pô? Um sinal. É, mano. Então, mano, é assim, as pessoas, elas têm uma visão muito distorcida, entendeu? Da realidade mesmo, uma coisa absurda, coisa simples do dia a dia que tu pode resolver. Vou pedir pro cara, entendeu? É, tipo, um dia dessa mulher falou, amigo, tem como você falar com o Bob pra ele me arrumar uma caixa de bombom? Eu falei, uma caixa de bombom? Mas pra quê? É porque a gente tá fazendo uma coisa aqui na igreja, a gente quer uma caixa de bombom. Eu falei, amiga, a gente não tem dinheiro. Você não tem dinheiro pra comprar uma caixa de bombom? Aí eu falei, você não tem dinheiro pra comprar uma caixa de bombom? É porque, na verdade, a gente prioriza aqui remédio, transporte, questão de saúde, cesta básica, são centenas de cesta básica. Mano, comprei uma perna mecânica de 9 mil reais, doido. Oi? Perna mecânica? Uma perna mecânica de 9 mil reais. Comprei cadeira de roda o tempo todo. Cadeira de roda, a mais barata, R$700. Então a gente precisa esse tipo de coisa, entendeu? Quando o cara vem e fala, ah, eu vou fazer um churrasco pra minha sogra, me arrume com R$100. Eu falo, não, mano, não é seco, sem rancor, sem... Como em caixa assim? Alta? Não, em caixa alta, não tem. Mas quando é questão de saúde... Corre atrás. Churrasco, mas isso atrás. É da verba parlamentar e a tua? Que verba parlamentar? Não tem nada, vereador, mano. Vereador não tem dinheiro. Vereador tem só o salário e a verba de gabinete paga aos funcionários. É só isso que tem vereador.
Eu ganho. É até bom tu falar isso porque a galera pensa, né? Na verdade, a verba do vereador são as emendas parlamentares. Emenda, né? Isso. E aí, as emendas são, tem uma outra diretriz, né? Não tem nada a ver com assistencialismo nas emendas. É emenda que vem com o cara deputado, né? O vereador não consegue emenda de lugar nenhum. Ele tem que entrar no deputado, conseguir uma emenda para colocar algum projeto que ele criou, que ele foi aprovar na Câmara. É muito diferente do que as pessoas pensam. É. Não é como elas pensam, não é essa não facilidade é. Toda, não. Eu vou repetir, eu ganho 11 mil como vereador, gasto em média 30 mil reais, um pouco mais às vezes, porque eu já reformei casa, que a mulher tava lama dentro de casa, suado quebrado, lama dentro de casa com criança, cesta básica o tempo todo, reformei casa, perna mecânica, muito caro isso, perna mecânica. Quando tu vai com os joelhos, então, é um absurdo de cara. É muleta, cadeira de roda o tempo todo. Então eu priorizo isso. Quando vem com umas coisas, ah, me arruma 200 reais. Não dá. A mulher foi achada outro dia porque ela pediu. Olha, o teu assessor falou que não vai ajudar. Eu falei, mas eu mandei te ajudar. Não, mas ele não quer ajudar. Eu falei, Jardim, o que é isso? Ele falou, não, por causa que ele, eu fui dar cesta básica, ele falou que queria um Pix. Eu falei, não, mano, não tem condição, acho Pix. É cesta básica. Inclusive, essa galera acaba fomentando aquela questão assim, né? Que o político tem que dar algo, assim, tipo, dinheiro pô, pra votar. Pô, isso é muito escroto, né, mano? Não, mano, é isso. É, né? É depois o cara, onde eu chego? Pô, vereador? Paga aí uma coca. Falei, mano, não paguei na campanha, eu vou pagar depois de eleito. Se eu não gastei na campanha, acho que eu vou depois, eu vou estar pagando pra onde? Eu sou teu fresco, cara? Tá falando pra ti? Aí o pessoal, esse bicho é foda. Acabou o assunto. Entendeu? Eu tenho isso. Então, não, me encontrar na rua, não me peça dinheiro que eu não vou dar, mano. Eu agora, inclusive, aconselhar pra assessoria, eu saio de casa sem nenhum centavo que é pra não dar. Porque tava demais, mano. Tava inclusive, igual o Silvio Santos. Ei, tá doido. Inclusive, hoje, olha o que aconteceu. Esse negócio dele andar sem dinheiro. A gente foi no posto de gasolina que não aceitava débito, né? No cartão. Eles só andam com cartão. Aí, quanto foi que deu? Deu 240 reais. Passa o cartão. Nossa, aquele cartão mesmo. Porra. E agora? Ele perguntou pra mim, mano, tu tem 240? Eu falei, mano, eu sou assessor. Aí chegou o Casey. Casey, tem dinheiro aí? Eu mesmo não, mano. Tô esperando o Helder aumentar o salário da polícia aí, nada. Aí deixamos o ele penhorado. Aí deixamos ele penhorado lá pra poder. Aí o Bob foi procurar um caixa eletrônico, depois voltou lá e pagou, entendeu?